E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo comentado aqui no canal. Estamos aqui agora para Copa CDR terceira etapa com o GP de Imola e Silverstone. Ah, como vai funcionar no caso, vai ser Imola uma corrida padrão, quali 18,50%. E Silverstone vai ser grid invertido em relação ao resultado dessa corrida. Então, vai ser bem divertido. Silverstone vai ser 25%, então vai ser um pouquinho mais curto. Ah, e essa é a minha volta mais rápida do Q3 de Imola. Uma pista que eu sinceramente não entendo muito porque eu sou relativamente lento no quali, pelo menos eu acho, comparado com alguns outros quali que eu já vi. É que infelizmente eu acabei errando um pouquinho o finalzinho do setor 1, perdi um tempinho, mas recuperei um pouco na saída dessa curva. E agora na curva para a esquerda, bem rápida, eu acabo virando um pouco tarde, acabo perdendo a traseira no meio da curva e ainda assim ganho tempo, que dá para ver que minha volta anterior tinha sido o cocô. Mas na Comineralha aqui eu consigo ganhar basicamente 3 décimos, que é muito bom. E na Chicane, que é uma parte crucial da volta, eu consigo cortar bastante na entrada, talvez um pouquinho menos do que eu deveria na segunda perna, mas consigo ganhar um pouquinho de tempo ainda, que é bom também. E agora nas duas últimas curvas, que é bem fácil de invalidar, talvez tenha freado um pouco cedo, mas consigo ganhar um pouquinho de tempo. For no limite de invalidar a volta. E consigo ganhar basicamente um décimo aí no último setor, eu acho. Finalizo com 13,5. Quintino fez um 13,2, que foi uma volta bem mais rápida do que todo mundo ali na hora. E esse foi o grid de largada, basicamente largando com pneu médio. Quintino largando com duro, então é bem possível que eu vou conseguir passar ali na tração aqui da largada, o que acontece. Eu acho que ele nem usou a bateria, pelo que dá pra ver. Eu, sinceramente, acho que ele nem usou. Ou realmente é o pneu duro que foi bem pior na largada. O Felipe consegue ultrapassar ele também. E aqui na volta 4, o Felipe vem para fazer a ultrapassagem e assumir a ponta. E na volta 5, eu também faço a mesma coisa. A gente vai ficar trocando de posições basicamente aí o primeiro stint inteiro, tá? Não vou mostrar tudo porque não é necessário. Volta 5 eu levo o primeiro aviso, bem besta, realmente bem besta esse aviso. E na volta 7 tem um virtual safety car. Aqui não ia valer muito a pena a gente parar, foi quase a volta inteira de Virtual Safety Car. Mas se tivesse umas 3, 4 voltas a mais, acho que teria valido a pena parar. E aqui o Virtual acaba. A gente volta pra corrida. Volta 12, o Felipe tinha me passado e eu acabo levando um aviso na saída da última curva. Então agora eu tô pendurado, faltando aí 20 voltas pra acabar, o que não é nada bom. A confiança cai bastante, pelo menos quando eu tô pendurado. Volta 17, o Felipe vem pro box e eu fico na pista. Por algum motivo não usei bateria, como vai dar pra ver, eu vou entrar no box com quase 100% de bateria, o que não é nada inteligente. Eu deveria ter gastado pelo menos mais uns 30 de bateria pra entrar no box com 70. O que, sinceramente, às vezes eu não entendo. É bem difícil ver algumas gameplays minhas às vezes. A maioria é bem de alto nível, mas tem algumas coisinhas que não dá pra entender. Enfim, na hora acaba que passa despercebido e, enfim, tentar melhorar isso aí para as próximas corridas e principalmente para o 24. E como dá para ver, o Felipe teve um undercut muito grande aí na gente, no mim, no Quintino. Ele provavelmente usou um pouquinho de bateria, acho que não muito, mas um pouquinho. E dado o fato de que eu não usei, ele acabou abrindo bastante, acho que foi um undercut de quase 5 segundos. E na volta 19, a gente chegou no Juninho e o undercut... Quer dizer, o undercut não, a diferença para o Felipe já subiu para 6, na reta agora vai diminuir pelo menos para uns 5,7, 5,6, pela questão do DRS. E agora na volta 20 já diminuiu para 4,0, 4,0 não, 4,8, 4,7. Eu usei um pouco de bateria para garantir a volta rápida. E na final, no meio da volta 21, acaba tendo um safety car e a diferença estava em 4,1. O que eu não sei se isso teria sido suficiente para buscar o Felipe, porque... ele estava 4,1 na frente, o Quintino e eu, a gente teria que começar a trabalhar junto, usando bateria e DRS para chegar nele. Eu acho que seria possível a gente chegar, porque é um pneu mais novo que a gente tinha, e o Quintino também tinha um pneu médio. Mas teve um safety car na volta 21, então não mudou nada, juntou todo mundo. E eu acabei perdendo a posição para o Quintino, mesmo estando 4 segundos atrás do Felipe, o que é um double stack maravilhoso desse jogo que a gente ama, que é o F1 24, 23. Enfim, relegada. Tentar passar o pessoal que não parou, porque acho que o Andinho, o Perondi e o Giovanni não parou, então tem três pilotos aí que não pararam na frente, que no caso acho que tinham acabado de parar, então preferiram não parar de novo. Eu vim pro box porque
Eu sabia que eu tinha um pneu macio de uma volta só, acho que menos que isso. Eu tava uns 2%, 1%, 2 no pneu traseiro, dianteiro, esquerdo, direito. Faz nenhum sentido o que eu acabei de falar, mas enfim, era o pneu traseiro direito. Enfim, eu preferi parar porque eu sabia que poderia fazer uma diferencinha boa. Em volta 27, da 27 para 28, eu decidi usar a bateria para cima do Quintino. Eu tava com quase 100 na saída da última curva, então não foi suficiente. Ele usou a bateria também para defender, o que é basicamente o caso com todas as disputas no 23. Se você tenta usar a bateria para defender, o piloto da frente também vai usar. E na volta 29, como dá pra ver, tá bem ruim. Nossa. E teve um safety car, o que vai estragar o finalzinho da corrida, porque eu acho que ia ser bem caótico esse finalzinho. Acho que o Felipe e o Giovanni e o Quintino talvez teriam parado. Se eles não tivessem parado, eu teria parado. E se eles tivessem parado, eu não teria parado e teria tentado levar até o final. Seriam três voltas aí pra levar até o final e uma diferença de uns 30 segundos pro Felipe ter tirado a gente, porque o box é bem gigantesco, então... Seria no limite, seria bem interessante ver como seria esse finalzinho, mas enfim, safety car sempre estragando tudo. E agora relegada da volta 31, então a gente vai ter duas voltinhas aí de corrida. Eu tentando usar o máximo de bateria que eu consigo aqui para tentar me aproveitar da situação. Acaba não dando muito certo. Então, nessa situação aqui é basicamente tentar aproveitar de algum erro, de alguma disputa, porque... é bem difícil ultrapassar na chuva, ainda mais em Imola. E nas últimas voltas também, que todo mundo tá linha pra bateria. O Felipe, eu acho que não foi toque, ele acho que acabou virando um pouquinho tarde ou perdendo o carro, eu realmente não sei. Eu olhei na live dele depois pra ver se tinha sido toque com o Quintino. E eu acho que realmente não foi, foi mais um leve erro que acabou custando a posição. E basicamente foi isso, não teve mais nada. Eu acabei terminando a corrida com 20% de bateria, que não é nada bom, mas enfim. Tentei usar da forma mais inteligente para tentar passar e defender do Felipe, que também estava muito mais rápido. Mas enfim, esse foi o GP de Imola. Terceiro lugar, o que quer dizer que eu vou largar apenas na frente dos dois, que está na minha frente, e de alguém que abandonou a corrida. Pro GP de Silverstone, mas o Giovanni conseguiu vencer, mandou muito bem na corrida. Principalmente ganhando posição de pista enquanto precisava e defendendo no final também. Eu consegui um P3, eu acho que... era basicamente o que eu tinha de ritmo ali na corrida. O Felipe estava mais rápido. Quintino, acredito que estava mais rápido. Estava só economizando o tempo inteiro ali atrás. Pelo menos essa visão que eu tive. Enfim, não tinha muito mais o que eu fazer. Aproveitei das situações que deu para aproveitar. Principalmente na última volta, na disputa do Quintino com o Felipe. E consegui garantir um P3. Mais pontos abertos aí para cima do Felipe, que é meu rival mais próximo atualmente no campeonato. O que é muito bom. E agora é tentar fazer o que der para sobreviver nessa corrida que vai ser de Silverstone, porque vai ser grid divertido, como eu já comentei. Então vou largar lá atrás, vai ter um pessoal rápido largando na frente. Então vamos ver como é que vai dar pra gente tentar recuperar isso aí. E vamos pulando para Silverstone agora, largando com o pneu macio. O Felipe também, o Giovanni também. Então eu preferi largar com o pneu macio, porque daria pra gente ganhar bastante posições no começo, parar cedo, tentar um undercut e com o ritmo tentar garantir a posição de pista. Eu tiro o pé bem cedo na curva 1 para tentar evitar asa quebrada. Dito isso, eu freio bem tarde. Acaba tendo um toque entre o Eric e o Allen, se não estiver enganado, na McLaren. Aí eu tento vir por fora aqui. Tem um toquezinho do Kevin com o Felipe. Eu tento ir junto, porque aqui basicamente era tentar ir junto com o Felipe para ganhar as posições. E o Felipe chega no Kevin, ele passa o Kevin por dentro. Eu tentei ir junto, eu vi que tem um espaço bem grande aqui por fora. Então era minha oportunidade de frear mais tarde. O Kevin ia estar meio encaixotado no meio dos dois pilotos ali. Então foi a minha estratégia. Eu venho usando bastante bateria para concretizar essa ultrapassagem para cima do Kevin. E agora o Felipe vem por fora do Maicon. Eu também consigo ir por fora do Maicon. O Maicon não apresenta resistência ali. A gente consegue fazer essa ultrapassagem. Agora no final da volta 1 tem um efeito meio que cascata aqui. Foi por muito pouco que eu não encostei no Felipe. Felipe não encostou no Nathan e nem no Amorim, que estava lá na frente. E atrás tem uma batida muito feia. Teve vários carros sendo envolvidos ali no incidente, inclusive o Giovanni, que foi o que venceu na corrida de Imola. Aí agora o Felipe vem para cima do Nathan. O Nathan move na frenagem, que é bem perigoso e bem errado. Mas felizmente o Felipe conseguiu desviar. Obviamente, sendo piloto bom igual o Felipe, teria dado certo, mas sendo qualquer um, não teria dado muito certo. Esse tipo de movimento não é muito bom de se fazer e não muito limpo também.
Eu venho vindo pra cima do Natan, eu gastei a bateria reta inteira, mas o Natan também gastou pra defender, o que é totalmente justo. Ele tem o direito de defender a posição, então eu venho tentando fazer um X. E novamente vou usar a bateria, essa reta aqui do pit stop antigo inteiro. E o Natan também vai usar a bateria na reta inteira, então aqui eu já sabia que ele ia defender a posição de todo jeito. Então precisaria ser de alguma forma diferente antes de abrir o DRS. E na reta do hangar aqui eu venho usando a bateria mais uma vez a reta inteira. Eu basicamente torrei a minha bateria para conseguir passar o Natan, mas finalmente consegui. Ele acaba tendo que desviar do carro ali fora da pista, tem um DNF, tem carro indo pro box, e eu consigo fazer um dive para cima do Amorim e conquistar a volta 8. Isso aqui tá sendo uma loucura até agora, tá sendo só tentando desviar, sobreviver e passar o pessoal que tá com o pneu médio. Ali acaba o Juninho dando DNF e o Nicolas acaba perdendo o carro na saída do ZS. O que é? Isso aqui tá uma loucura. É uma loucura total. E na volta 5 vem o Felipe e o Alanzinho pro box. O Alanzinho vem bem cedo pra colocar o Macio. O Macio morre bem rápido nessa pista. Realmente tava achando bem ruim o pneu já. Mas na volta seguinte eu venho pro box junto com os três. Aqui na hora eu pensei que eu deveria ter ficado mais uma volta na pista. Porque tem os três juntos, os três vão disputar a posição muito provavelmente na volta de saída, então vão perder tempo. Talvez se eu tivesse ficado na pista, usado a bateria inteira, talvez, mas enfim, achei melhor não. Porque obviamente a posição de pista conta bastante, tem poucas voltas pro final e 25% do pneu talvez gaste um pouco menos. Ou não, realmente não sei, não, a gente não corre muito 25% para ter essa informação, então vai ser tentando ganhar posição de pista. Como dá pra ver, o Felipe já fez ultrapassagem, tá lá na frente. Eu volto P7, se eu não me engano tem dois carros que não pararam ainda. Um acabou de parar nessa volta. E agora venho tentando surpreender aqui o Dan Souza na curva 3. Acaba tendo um toquezinho, eu tentei deixar espaço pra Lanzinha. Talvez até tenha fechado um pouco o Dan Souza ali. Mas eu tentei deixar espaço pra ele por fora. E aqui agora, como dá pra ver, tem o Perondi e o Alanzin sem bateria, como deu pra ver no final da reta. Eu tento vim por fora do perão de frear bem tarde, deixando espaço por dentro, obviamente. Consigo efetuar a ultrapassagem para cima do Peronde. E agora é tentar passar o Alanzinho. Ai, realmente não sei porque que dá sono comentar vídeo, mas enfim. Consigo fazer a ultrapassagem para cima do Alanzinho. E o Bamateu conseguiu chegar no DRS do Felipe com o pneu macio. E agora na volta 11 a intenção não era nem passar, mas como eu vi que eu estava bem próximo, eu tentei alguma coisa diferente aqui para cima do Felipe, tentando meio que fazer perder tempo, tentava fazer usar a bateria, porque eu sabia que eu tinha uma bateria similar, talvez um pouco acima. Realmente não tinha informação nesse momento, mas julgando pela condição de corrida, eu imaginei que eu teria um pouco mais. E agora no final da reta, chegando na Brooklands, aqui eu consigo colocar de lado, tentando contornar por fora a curva. Consigo fazer a ultrapassagem. O Felipe acho que não ofereceu muita resistência ali, pra ser bem sincero. Dando que o Balmateu tem 5 segundos de punição, né? Então, basicamente, ser quem finalizar na frente entre eu e Felipe. E aqui agora eu tentei uma manobra meio arriscada, tentando ultrapassar o Balmateu, mas ainda assim pegando o DRS. E foi por muito pouco que eu não peguei, porque a meta aqui agora era torrar a bateria usando o DRS para tentar abrir o máximo possível para cima do Balmateu. Mas eu não consegui, eu calculei mal e o Balmateu pegou o DRS, o que sinceramente eu acho que até me ajudou, porque o Balmateu vai defender a posição para cima do Felipe. Porque se eu não me engano ele até pediu no grupo para remover a punição do box depois, porque eu acho que encostaram nele. Mas enfim, deu certo de conseguir posição de pista ali. Eu consegui abrir uma distância relativamente boa. O Balmateu, ele conseguiu ficar no DRS ainda, mas é bem difícil para o Felipe fazer a ultrapassagem nele enquanto ele tem o meu DRS e o pneu macio também. Boa para nós. Mas enfim, foi isso, essa foi o GP, essa foi a etapa dupla, a terceira etapa, acho que dá pra chamar assim, da Copa, com duas etapas, com duas corridas no caso. Foram bons resultados, eu consegui abrir pontos aí pro Felipe, o que é sempre bom garantir pontos quando dá. Em Imola, acho que foi mais uma condição de corrida, eu realmente não tava mais rápido lá, mas eu me aproveitei do que deu ali. E aqui na Grã-Bretanha foi sobreviver às loucuras ali das duas primeiras voltas, que teve muita loucura, era facílimo ter dado DNF ou ter quebrado a asa ali, porque tinha muito carro junto, muito carro abandonando, tampando pista. Então foi crucial esses pontos.
Mas foi isso, esse foi o resultado da Sprint, vamos dizer assim. Talvez nem Sprint, um pouquinho maior que Sprint, né? Um 25% em Silverstone. E é isso, tamo junto, valeu, todos que acompanharam, valeu, até a próxima.